Suelen, de 13 anos, já tem na cabeça a ideia do que quer mudar em Campinas como jovem vereadora. Nós queremos mudar os terrenos baldios e colocar nos lugares dos terrenos áreas de lazer, que são nossa principal expectativa. Ela faz parte dos 68 alunos de 17 escolas da rede municipal de ensino que participaram do primeiro encontro dos jovens vereadores. Aqui eles puderam aprender mais sobre a redação legislativa e o funcionamento da Câmara Municipal para que eles possam atuar. É um grupo de 33 vereadores estudantes que vão aprender e vão vivenciar o funcionamento do Poder Legislativo, especialmente da Câmara Municipal. E esse encontro de hoje é preparatório, eles vão ter uma aula sobre redação legislativa, uma aula sobre os órgãos parlamentares, para eles poderem se envolver com o Poder Legislativo e para poderem vivenciar essa parte da cidadania, né? Além disso, foi feito um sorteio das escolas para que os alunos pudessem escolher os vereadores padrinhos. Eles vão ser apadrinhados por vereadores aqui da Câmara Municipal. E para que não haja um excessivo número de vereadores estudantes que escolham o mesmo padrinho, caso haja muitos padrinhos escolhidos, eles vão ser sorteados para poder contemplar de forma democrática e é o interesse de todos. A posse está marcada para o dia 10 de maio, quando também será decidida a mesa diretora. Mas antes, os jovens vereadores vão ter outros dois encontros para conhecer melhor o funcionamento da casa. A ideia é que antes de iniciarem as sessões, eles já tenham conhecimento do funcionamento do legislativo, do funcionamento de uma tramitação processual, da estrutura do Poder Legislativo, para que eles já possam atuar, possam exercer mesmo o mandato de vereadores estudantes de forma adequada, já com conhecimento de causa sobre o importante trabalho que eles vão desenvolver. Luan, de 17 anos, é o único jovem vereador com deficiência auditiva. Para ele, o primeiro encontro na Câmara vai ajudar na elaboração de projeto de lei. Como vereadora aqui na escola, e alguns problemas que eu quero resolver, que eu quero ajudar. Meus amigos que estão me apoiando aqui nesse projeto, vai ser muito bom. Tem muitas coisas também diferentes que eu posso ajudar. Para esta professora, o Parlamento Jovem vai ajudar os alunos a aprenderem mais sobre o funcionamento da política e a formar melhores cidadãos. Ter consciência política se aprende na escola também. E assim, nós estamos trazendo meninas para serem alunas vereadoras, né, aprender. Então isso é assim, muito importante para a nossa escola, né, para nós e para todas as escolas. Esse projeto, eu acredito que vai assim, melhorar bastante a visão, né, política dos alunos já no ensino fundamental.